gente, estamos diretamente, direto do jogo da Nova Era Futebol Clube. Hoje vai ter um jogaço aqui, problema contra solução. É a hora de nós resolvermos essa parada. Os jogadores todos estão chegando. É problema saúde, problema transporte, é solução. Vambora desembarcar nessa louco jogão aqui, gente. Vambora, bora. Bom dia, estamos diretamente do Nova Erão, onde vai acontecer um jogaço. Problema Futebol Clube contra Solução Futebol Clube. Vamos desembalar a parada. Eu sou o Doutor Repórter e estou filmando tudo pra você. É isso aí, gente. Nós vamos continuar aqui. Foi um jogão, foi uma grande vitória pra solução. Todo mundo tá muito feliz, a torcida tá feliz com isso aqui, né, gente? Eu não tenho como te entrevistar porque o senhor, assim, é muito calado. Mas nós sabemos que o senhor apitou um bom jogo e nós sabemos que a solução sempre vai estar presente ali, né? E que não...